oportunidade àqueles que treinaram e que merecem. Mas chuta para quem? Vai no gol! Vai no gol! Começa a Benfica. Vamos! Ui! Eu! Eu! Cruza! Cruza, caralho! Até
aí, eu sou o primeiro, mano. Alguém é o primeiro. Ô, boa! Boa, boa, Ruben! Vai, Ruben! Vai, puxo! Vai, mano! Vai, vai! Vai, mais forte, pá! Mas tem que ser golo agora, caraças! Foda-se! Por que vem primeiro para o outro? O primeiro, pá! Mas está todo mundo a ser puto agora! Forca-se, caraças! Já joga, joga, joga no banho, Mateus! Vai! Leva! Leva! Um pouco, cara! Vamos para o outro, cara. Isso. Arranca, António, tu paras para quê, rapaz? Forte, forte! Forte, forte! Gol! Cadê o filho do bloco de cima? Jogou nos Júniors, o jogo todo entrou. É bom? Vai, vai, vai! Estão bem, António!